Valeu por ter vindo. Tudo vai dar certo. Pai, eu não conheço ninguém aqui. Tem certeza disso? Alex, por causa dele que você veio pra cá. Dino! Quanta evolução desde que a gente se viu, não é? A minha presença aqui tem muito a ver com o seu desempenho no Championship da temporada passada. A diferença que você fez quando veio trabalhar comigo emprestado no ano passado chamou muita atenção. Também tenho muito pra te agradecer, Dino. Esse é meu empresário, meu pai. Sr. Hunter, é um prazer conhecer o senhor pessoalmente. O seu filho tem um grande futuro por aqui. Bem, sei que o Alex está em boas mãos. Agora vem, Alex. O manager e a imprensa estão esperando. Parece que a sua chegada causou um... como se diz? Um alvoroço na imprensa. Andiamo. Obrigado a todos pela presença. Estamos muito empolgados com a chegada do Alex. Agora vamos abrir para perguntas. Sim? Oi, Alex. Bom, tivemos informações de que você teve uma série de propostas para voltar à Europa. O que fez você vir para o PSG? Eu quero dar o próximo passo na minha carreira e não vejo um lugar melhor para isso do que aqui. Esse clube é incrível. Eu quero agradecer o manager e a comissão técnica por terem acreditado em mim. Espero corresponder essa confiança. Sim? É impossível não falar da sua idade. Você tem só 18 anos. Como consegue lidar com toda essa expectativa sobre você? E como pode mudar a perspectiva de um clube que já foi eliminado na competição continental? O negócio é tentar manter o foco e lidar bem com tudo isso. É claro que falar é fácil, mas jogar ao lado de ótimos jogadores vai facilitar muito o meu trabalho. Só temos tempo para mais uma pergunta. Sim, você à esquerda. Tá sendo um ano bem agitado para você. Saiu do clube na Premier League, foi pro LA Galaxy e agora tá aqui. Para aqueles que acompanham sua carreira, essas várias transferências passam uma ideia de falta de amor à camisa. Eu sempre dou o máximo pro time que eu jogo. Pra mim, lealdade nunca foi um problema. Se o meu clube acredita em mim, eu tô feliz. Bom, muito obrigado, pessoal. Muito obrigado pela presença de todos. Hoje é dia de acompanhar um jogo muito interessante por aqui. A estreia do Alex Hunter pelo Paris Saint-Germain. O time investiu para trazer esse menino, Caio. A temporada é fraca e pediu uma ação forte na janela de inverno mesmo, Thiago. A competição europeia já foi, mas quem sabe com o Hunter os resultados na liga melhoram um pouco. E nosso guri sem vergonha tá em campo hoje. Vai pra cima deles, Neymar. Ele teve um ótimo desempenho no último jogo, marcando 2 gols. E provou ser uma grande ameaça o tempo todo. Tenho certeza que a defesa adversária sabe o que vai encarar nessa partida pela frente. Confira agora a escalação da equipe anfitriã.
O time vem a campo montado num 4-4-2 bem básico, esquema convencional, duas linhas de quatro. Não seria o meu esquema aqui no FIFA, Thiago. Mas claro que eu respeito a opção de cada um. Só espero que os meias mais centralizados mostrem qualidade na saída de jogo. Senão vai ser difícil armar o time. E tá aí o time do Paris Saint-Germain para hoje. O time vai jogar naquele 4-3-3 convencional, dois pontas bem abertos. Que são dois jogadores que podem abastecer o cara dentro da área. Ou partir para a definição também. São várias opções de ataque. Um grande ídolo do Paris Saint-Germain antes da grana entrar foi o português Pauleta, o único a marcar 100 gols com essa camisa, além do Ibra e do Cavani. Não era craque, mas era um grande definidor de jogadas, Thiagão. No Paris Saint-Germain ganhou duas Copas da França e uma Copa da Liga. E realmente era adorado pela torcida. Ranier, Vanier, ficará com o apito hoje. Mexe na bola o PSG, tá valendo. Thiago Mota, Verratti. Tem uma avenida para explorar ali na lateral. Até onde ele vai com a bola? Pastore. Verratti. Thiago Mota. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Saiu a conclusão. Está marcado escanteio para o Paris Saint-Germain. Bola na área, quem é que sobe? E a defesa foi bem para afastar. Thiago Mota. Dividida e a bola tá solta. Thiago Silva. Dani Alves. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Uma verdadeira barreira humana por ali. Vai pintar ataque perigoso. Deveria ter tocado mais rápido, perdeu a bola. Aparece a defesa no meio do caminho. Pegou a bola de volta. Thiago Mota. Vamos ficar de olho nesse ataque. É pra tirar o empate. Hora de se arrumar ali dentro da área porque vem escanteio por aí. Saiu a cobrança do escanteio. Com o soco, tira de lá o goleiro. Pastore. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Passe bem interceptado. Verratti. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida.
Arriscou. Chute bloqueado. Recebeu de volta. Ele se livrou da bola. Presentaço para o adversário. Verratti vai pintando uma boa jogada por aqui. Pastore. Bola pro gol. Espalma para longe. Bela defesa. Bola parada é sempre perigoso. Um escanteio bem batido é gol. Di Maria na cobrança de escanteio. E ele não deixou a bola passar. O cruzamento tinha endereço certo. Ah, não! Não era hora de errar o passe. A jogada era boa. Recebeu e já passou de volta. A arrancada é boa e pode ser perigosa. O passe é bom, vem jogada boa por aí. Saiu o cruzamento lá no meio da área, bastante gente. Nenhum trabalho para o goleiro. Passe precipitado por ali. Tá sem marcação e ele vai avançando. Desarme na hora exata. Ele já estava dentro da área. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho. O passe não chegou. Chegou ajuda por ali. Já pode soltar a bola. Tinha o Marquinhos ali no meio do caminho. Passe cortado. Dois minutos de acréscimo é o que disse a arbitragem. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Koulibaly. Buscou os companheiros na área. Tem goleiro ali, meu amigo. O árbitro encerra a etapa inicial, o placar até agora 0-0. Caio Ribeiro, comenta pra gente a atuação do Neymar no primeiro tempo. Ele precisa aparecer mais. Até agora a atuação é apagada. Por enquanto, não conseguiu fugir da marcação forte. Tá valendo de novo. Vamos para os 45 minutos finais. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. A bola bate no jogador da defesa. Escanteio. E o Hunter hoje jogando abaixo da expectativa, Caio Ribeiro. Não tô gostando dele não, Thiago. Olha só como ele praticamente não chutou a gol. O jogo tá empatado. Ele precisa aparecer mais. E o ataque acabou nem levando perigo. Bateu! O time segue em busca do gol para desempatar o jogo. Pastore. Tá aí o Hunter. E o outro time pega a bola. Uma tabelinha das antigas. Boa interceptação. A bola trocou de dono.
devolveu rapidinho. Vai pintar ataque perigoso. Cruzou para confusão no meio da área. Defesaça do goleiro. Foi a queima. Defesa sensacional. A finalização foi boa. Angel Di Maria. Koulibaly. Vamos ficar de olho nesse ataque. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Chegamos aos 15 minutos. Temos mais meia hora de jogo. Não é muito a dele, mas o Verratti vai avançando. Passe errado, entregou a bola de graça. Aparece a defesa no meio do caminho. Alex Hunter, com a motivação de sempre, conduz o time ao ataque. Vem pressão por ali. Olha, melhor passar essa bola, hein? Tem gente chegando. Pastore. O time retoma a posse de bola no meio de campo. O passe não chegou ao destino. Bom corte. O relógio está marcando 25 de jogo. Faltam mais 20 minutos. Alex Hunter. Mota. Está sem marcação e ele vai avançando. Veio o chute. Vai para fora a bola. Sentiu a pressão da marcação, Caio. E ainda assim conseguiu levar perigo. Não foi uma finalização ruim, não. E vem substituição por aí no time do Paris Saint-Germain. Verratti. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Que bola enfiada pelo Cavani. Tá um monstro passando a bola hoje, não erra. Recebeu e já passou de volta. Stepinski. Opa, a bola bateu em alguém ali. Escanteio. E vem sangue novo por aí. Atenção para a cobrança. O escanteio era bom, incrível que ninguém aproveitou. Foi uma boa finalização, não entrou por pouco. Olha o replay na tela para vocês. Passe interceptado, o adversário leu bem a jogada. Mandou pro gol, na trave, tá em jogo. Ótimo trabalho da marcação. O outro time não conseguiu respirar, teve que chutar a bola de longe. A defesa afastou mal, o perigo continua. Stepinski. Tabela bem feita. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Vai Neymar puxando o ataque.
E ele manda o perigo embora. Vai bem o goleiro para evitar o gol de cabeça. Vamos ter 3 minutos de acréscimo. E ele se manda para o ataque com a bola. Bateu pro gol. Para fora, tá difícil demais abrir o placar. A galera tá tentando de tudo. Ele bateu bem na bola e levou perigo. Mas o jogo tá quase acabando. Tá com cheiro de 0 a 0 mesmo. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Lucas. Cruza logo. E neste momento final da partida, um escanteio, se bem aproveitado, pode ser o gol da vitória. Outra vez a torcida dá uma aula de como se empurra um time. Tá bonito demais. É sempre assim por aqui, Thiago. A arquibancada não para nem um minuto. Dá até saudade de estar lá dentro de campo, viu? Batida de escanteio do Thiago Mota. E a pergunta depois deste empate não poderia ser outra, Caio. Como foi a estreia do Alex Hunter? Quero saber. Ficou devendo um pouco, Thiago. A gente esperava ver pelo menos um golzinho dele. E para piorar, esse empate não ajuda muito o time na classificação. A sensação fica de decepção. Caio Ribeiro, ninguém perguntou, mas eu achei o empate justo, tá? E eu, como sempre, concordo com você, Thiago. Obrigado. Ninguém merecia perder hoje. Alex, foi uma estreia um pouco frustrante para você pelo empate. Agora que você fez o primeiro jogo competitivo com os seus companheiros, que avaliação você faz do time? A gente não conseguiu os 3 pontos hoje, então é claro que tem muito o que melhorar. Eu fico triste por não ter conseguido ajudar o time a conquistar uma vitória bem na minha estreia. O treinador escolheu a tática errada? Olha, o professor tinha uma estratégia bem clara. O problema é que a gente não conseguiu executar em campo, só isso. Agora é aproveitar os pontos positivos e seguir em frente. É isso, obrigado. Valeu. Ah, oi, Alex. E aí, o que me conta, Dino? Olha, Alex, ninguém tá satisfeito. Nem o presidente, nem a torcida, nem o time. A gente tá fora da competição europeia e tá mal na liga. Eu nunca senti tanta pressão. Não dá pra continuar desse jeito. Eu prometo que eu vou me esforçar muito no campo, Dino. O chefe abriu o cofre. A gente tem grana pra contratar mais um jogador de ponta. É sempre bom ter alguém disputando posição com você. Ah, isso é verdade. Mas nesse caso, a ideia do chefe não é disputar posição. Ele quer uma dupla de ataque mais forte, entendeu? Com você e mais alguém. Legal. Então, foi por isso que eu te chamei. Eu quero te perguntar, Alex, quem você acha que jogaria melhor com você? Ah...
Mas de quem a gente está falando? É como eu disse, jogador de ponta, Alex. O Griezmann, com certeza. Claro que os outros têm categoria, mas pra mim o Griezmann é o melhor. De frente pro gol, não tem pra ninguém. Achei mesmo que você ia escolher ele e eu concordo. Acredito que ele foi muito bem mesmo no Atlético. Vou falar pro chefe. Eu acho que ele vai gostar. Obrigado por ter vindo. Olha só, Dino. O que foi? Eu sei que só tô aqui por sua causa. Valeu. Não esquenta não, cara. Você vai voltar logo. Alex, olha só quem eu gostaria de te apresentar. Alex Hunter, looking forward to scoring some goals with you. Ah, cara, a gente vai arrebentar. Mal posso esperar. It starts tomorrow in training. Com certeza. Bem-vindo ao clube. A torcida quer ver o time ser campeão. E isso só vai acontecer se a gente treinar muito. Hoje o treino vai ser no mano a mano. Um desafiando o outro. Nós temos que vencer. E para isso, temos que melhorar muito ainda. Pessoal, um bom jogo começa com um treino forte. E hoje a gente conseguiu isso. Muito obrigado. Thank you.
Olha aí o nosso menino, moleque Neymar. Esse aí a gente pegou no colo, Caio. Acompanhamos desde o início a carreira, né? Verdade. E sempre foi diferenciado. Mais rápido do que os outros no raciocínio, na execução, cracaço. E tá aí o time do Paris Saint-Germain para hoje. O time vem armado com duas linhas de quatro bem definidas. Dois na frente, ó, 4-4-2, bem basicão. Na minha época de jogador, era um esquema muito utilizado, mas que facilitava demais a marcação. Vamos ver se com a bola rolando, o time surpreende com alguma passagem dos laterais ou alguma coisa desse tipo. Confira aí a escalação do time adversário. O professor decidiu pelo base, 4-4-2 convencional. Eu espero pelo menos ver um pouco de troca de posição entre os quatro jogadores do meio. Senão o time vai ficar muito óbvio quando atacar. Estamos aqui no Parque dos Príncipes, Parque de France, em Paris, França, casa do PSG. Qual foi o maior público aqui, hein, Caio? Foi contra o extinto time belga Waterchee Thor, precursor do atual Genk, na semifinal da Copa da UEFA de 83. Olha, quase 50 mil pessoas. Ranier, Vanier, ficará com o apito hoje. Começa o primeiro tempo, começam as emoções de Paris Saint-Germain e Mônaco. E expectativa de um bom futebol. Eu espero que seja assim desde o primeiro minuto. Neymar, Griezmann, foi bem na dividida dentro da área. Vamos ficar de olho nesse ataque. Mbappé não entra. E ele perdeu a chance de inaugurar o placar logo no comecinho. Claro que ainda tem bastante jogo pela frente, mas essa chance perdida vai ficar martelando na cabeça dele. Eu sei bem como é, Thiagão. Mbappé. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Cruzamento perigoso, a defesa tirou de lá. Cabeceio para fora, é lateral. Verratti. Griezmann. Vai pintar ataque perigoso. Tentou o Griezmann. Não dá para perder essa chance. Gol, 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 gol! Teve blitz, teve gol para abrir o placar logo no começo do jogo. Para desmontar a tática do adversário, Thiagão. Tudo que a comissão técnica tinha planejado já não vale mais. O goleiro defendeu a primeira, mas depois não tinha o que fazer. Thiago, acho até que dava para ter encaixado a primeira bola. Mas a defesa também não chegou no rebote. O Paris Saint-Germain tomou a frente no placar. João Moutinho. Jemerson. Tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Ô, Caioba, dando uma olhada nesses primeiros minutos aí, tem alguma camisa que tá pesando mais aí, você tá sentindo? Tô sentindo as duas equipes muito à vontade em campo, Thiago. Vai ser um jogo de iguais. A tradição hoje não vai falar tão alto, não. Tentou o passe e errou. Jemerson. Passe errado, entregou a bola de graça. Esse é Griezmann. Neymar. Pastore. Zagueirão chegou e disse aqui não. Tem muita gente pensando que o PSG é modinha, Caio. Que de repente enriqueceu e ficou famoso. Mas o primeiro título da Liga
veio em 1986. E aquele time tinha um monte de jogadores da seleção da França, que eliminou o Brasil no Mundial daquele ano no México. Tá sem marcação e ele vai avançando. Cruzou para a confusão, no travessão. Thiago Silva, um monstro, tira a bola dali. É falta, jogo parado. Thiago Silva. Pastore. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. João Moutinho. Sid B. Sobrou visão de jogo. Chance de gol pro Falcão. A finalidade. E tá dentro da caixinha. Gol! Jogo empatado e vai esquentar, Caio. Principalmente se ninguém se conformar com o empate. Eu queria muito ver os dois times buscando a vitória. Tudo funcionou direitinho e deu nisso. Belo gol. Foi oportunista, Thiagão. A oportunidade apareceu e ele não perdeu a chance depois do rebote. Tá reclamando o Unai Emery do gol de empate. Ele sabe que o time dele se complicou no jogo. Griezmann. Pastore. Di Maria. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Lá vem o Griezmann, vamos ver até onde ele vai. Falcão Garcia. Paris Saint-Germain vai bater um lateral. Neymar. Esse é Griezmann. Angel Di Maria. Pastore. João Moutinho. Lemar. Sid B. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Quem é que segura? Mbappé. A bola desviou, saiu para escanteio. Saiu o gol de empate e a gente vai ver o replay, claro. O goleirão deu rebote e o matador estava ali para conferir. Gol de oportunista. Cobrança para dentro da área. Lemar. Carimbou o poste. A placa subiu indicando mais 3 minutos. Bola com o Hunter. Jefferson. Corte feito. Acaba o primeiro tempo com tudo indefinido. 1-1. Caio, eu quero saber como é que tá o Falcão até aqui. Ele foi o responsável pelo gol de empate, assumiu a responsabilidade e deve tentar levar o time à vitória. É hora do segundo tempo aqui no Parc des Princes, em Paris.
Ele estava pressionado ali atrás, não tinha o que fazer. Se livrou da bola e cedeu o lateral. Verratti. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Dani Alves. Ganhou a dividida. E o juiz mandou parar o jogo. O que aconteceu, Caio? Acho que o jogador machucou e precisa ser atendido, Thiago. Alex! Alex! Alex, você tá machucado. Sai do campo. Não, não, tá tudo bem. Relaxa, eu tô legal. Já vai passar. A gente não pode arriscar. Pode ficar mais grave. Eu não vou discutir isso com você. Fora! Alex. Você vai ficar bem. Aguenta. E aí? Alex, eu tô preocupado. As notícias não são boas. Foi uma ruptura do menisco de grau 3. A gente já agendou uma cirurgia pro final de semana. Depois terá que fazer muita fisioterapia. E com uma programação intensa, esperamos ter você de volta no início do mês de março. Março? São quase 2 meses fora. Alex, eu também não queria isso, mas... algumas decisões não somos nós que tomamos. Se você quiser, pode voltar para casa enquanto a perna ficar imobilizada. Depois, então, você vai para Los Angeles para começar a sua reabilitação. Toma aqui. Você tem que se manter forte para melhorar esse joelho. No que está pensando? Só... estou vendo isso aqui. Seu pai já te contou como foi que ele se machucou? Foi na quinta fase da Copa. Tá
sendo daqueles jogos... O Harold estava no auge e falavam que ele ia ser convocado para a seleção. O médio volante pegou ele por trás e o juiz acabou nem dando falta. E aí, depois disso, seu pai sentiu que roubaram a grande chance da vida dele. Ele só pensava em voltar a jogar, então apressou o tratamento e voltou antes do tempo. Quando o médico disse que nunca mais jogaria de novo, ele mudou completamente. Mas por que você está me contando isso agora? Isso é apenas um conselho, filho. Não tenha pressa. Você não é o seu pai. Vai com calma e vai voltar melhor do que nunca. E agora come isso antes que esfrie. Jogo empatado e o Williams vai entrar com fome de gol, Caio Ribeiro. Tá precisando muito mostrar serviço, uma boa oportunidade agora. Ótima, Tiagão, porque até aqui ele não foi o mesmo jogador que chamou a atenção na segunda divisão. Ainda não brilhou. De repente, hoje é o dia dele. Mkhitaryan. Boa tabelinha. Colbert. Haidara. E ele se manda pro ataque com a bola. Vem o cruzamento por baixo. A bola tá com a defesa, mas precisa tirar. Olha a chance. Nossa, nada a declarar. Aperta o botão, segue o jogo. Nem replay merece isso aí. Tentou uma batida colocada e pegou mal demais na bola. Acho que nem era o caso de tentar a finalização dali. ...36 minutos de jogo, só faltam 9. Williams arranca em direção ao ataque. Corta a zaga. Haidara. Rolando Aarons. Pegou a bola de volta. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Jesus Gomes. Rossellu. Ayoze Pérez. Jesus Gomes. Bola dominada na ponta. Ganha a dividida. 7 minutos faltando no tempo regulamentar. Pogba. Valência. Bola com Williams. Matic. Ander Herrera. Boa troca de passes. Vai colocando o adversário na roda.
A defesa apareceu bem. Tocelu. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Mkhitaryan. Matic. Arriscou. E tem mais jogo, hein? É escanteio. Tem mudança no United. Tem que mandar pro gol. Vai pra fora a bola. Sentiu a pressão da marcação, Caio. E ainda assim conseguiu levar perigo. Não foi uma finalização ruim, não. O Mourinho ficou bravo com a chance perdida. Claro, jogar em vantagem faz toda a diferença. Colbeck. Josi Pérez. Tá sem marcação e ele vai avançando. Matic. Ander Herrera. A defesa tá aberta. O time segue na pressão. Que belo chute! Perdeu! Era a chance perfeita para finalmente abrir o placar no final do jogo. Mandou mal. Faltou frieza para não perder o gol dali num momento decisivo. Provavelmente não vai aparecer outra chance igual a essa. Valência. Voltou para buscar o jogo, quer participar mais. Bola enfiada que pode levar perigo. Recebeu a bola enfiada, pode levar perigo. Subiu a plaquinha de acréscimos e a torcida do time da... Olha que chance incrível! O time está fazendo de tudo para desempatar a partida, mas não foi desta vez. Darmian. Ander Herrera. O ataque do Manchester United vai fluindo bem. E o escanteio pode ser decisivo. Finzinho de jogo. Quem sabe uma grande chance de fazer o gol da vitória agora. Mkhitaryan na cobrança. A bola foi bem cruzada, mas a defesa está ali para isso mesmo. Ander Herrera. Bola na mão do goleiro. Josi Pérez. Vai pintar ataque perigoso. Foi bonito o passe por cima, vamos ver no que dá. A pressão é grande em busca do gol de desempate. E essa bola entra na categoria gols perdidos, hein? O deslocamento dele foi bom para conseguir a finalização, Thiagão. Mas aí faltou um pouquinho de qualidade na finalização. É o gol da vitória se desenhando. Passa assobiando e vai para fora. O primeiro gol do jogo ficou no quase. Já tá acabando a partida, hein? Pois é, Thiagão. Ele teve confiança, arriscou e foi bem. A bola passou muito perto. Caio.
eu quero ouvir sua opinião sobre a atuação do Danny Williams nesse empate. Outra vez sem brilho, né? Ele não se destacou não, Thiago. Não aproveitou a chance que o treinador deu. Ainda não convenceu desde que chegou da segunda divisão. Jogo acabou empatado, a opinião é de Caio Ribeiro. Algum time merecia sorte melhor? Acho que não, Thiago. O que a gente viu foi equilíbrio do começo ao fim. O empate foi o mais justo mesmo. E aí, galera? Olha só, a gente bombando na Premier League. Você quer falar comigo, professor? Entra aí, Williams. Pode sentar. A Premier League é outro nível. Para você dar certo aqui, você vai ter que treinar e jogar muito mais do que na Championship. Habilidade? Eu sei que você tem. Mas eu acho que você está acomodado. Parece que já ficou satisfeito por chegar na primeira divisão e não se esforça para melhorar. Tô errado? Bom, é que eu tô demorando para me entrosar, chefe. Olha, você tem que decidir. Você veio para ser amigo de todo mundo... ou para ser o melhor jogador que puder. Se você passasse menos tempo brincando e mais tempo trabalhando, você ia ganhar mais respeito no vestiário. Beleza, chefe, eu concordo. Mas se o professor me escalasse na minha posição de origem... Tudo bem, Williams. Falo com ele. Mas eu não prometo nada, hein? Vai. Vamos lá, pessoal. De volta para a labuta. Vamos mostrar serviço para o professor.
Por hoje é isso, pessoal. Descansem bastante. Williams, vem aqui. O manager quer que você comece jogando na volta da semifinal da Copa da Liga. Nosso ataque está muito manjado e ele quer que você mude um pouco as coisas. Você está me zoando. Não, eu não sou disso. O jogo de ida foi 0-0. Falta um para a gente ir para o Wembley. Eu sugiro que você aproveite essa chance. Pode ser a única, ainda mais jogando na sua posição de origem. Isso de novo? É verdade, é verdade. E aí, vocês estão com medinho, não é? Ainda mais com esse palhaço no ataque. Alguém aí ouviu alguma coisa? É você, né? Então você tá na Premier League, Williams? Tá me zoando. Quando eles arrumarem um jogador decente, você já era. Olha só, é o nosso pequeno traíra. Tá parecendo até um marreco falando. Quack, quack, quack. Te vejo no campo, Walker. Com certeza. Fala pessoal, é dia de final da Copa da Liga Inglesa e é uma grande final. Manchester United e Liverpool, Caio. Times rivais, cidades rivais e claro que a gente tem que falar no confronto dos jovens também. Do Danny Williams e do Gareth Walker, que se enfrentam desde as categorias de base. É uma final com todos os ingredientes possíveis para um jogaço. O desenho tático do time já mostra que a marcação vai ser pressão, Caio. Pode ver que ninguém vai ficar marcando atrás da linha da bola, não. Todo mundo se desdobra para sufocar o adversário e impedir a criação de jogadas. Confira na sua tela o time do Liverpool. O time está escalado e armado no 4-3-3 com pontas abertos, Caio. Com três na frente, claro que o time não entra para empatar. Mas os pontas têm que fazer a primeira linha de defesa também. A gente sempre relembra jogos históricos. Aqui em Wembley, teve a final do Europeu de Clubes de 2011. Quarto título do Barça. 3-1 para o Barça em cima do Manchester United. O Messi jogou muito e apesar do resultado não mostrar, o Barcelona passou o trator, Thiagão. Foi uma das finais mais desequilibradas dos últimos anos. Quando o Manchester United foi fundado em 1878, era um time de empresa. Tipo o nosso, para bater a nossa bolinha lá na Globo. Só que o deles era de uma ferrovia. O primeiro título da Liga veio 30 anos depois, Thiagão. Daí o time não parou mais de crescer. Apita o árbitro
para autorizar o início da decisão da Carabao Cup. Tá valendo. O início do jogo é sempre importante, Thiagão. Vamos ver como cada time se preparou para essa final. A arrancada é boa e pode ser perigosa. A marcação aperta para cima do Pogba, tá cercado por dois. Mkhitaryan. Williams. Não entrou. Que gol perdido. Será que ele tá frio ainda, Caio? Pode ser, Thiagão, mas fazer 1-0 logo no começo mudaria completamente o jogo. Não era chance para perder, não. Milner. Boa tabelinha. Lallana. Tenta arrumar espaço na lateral. Brincou onde não podia. Pogba. Williams. Olha o United avançando pela lateral, com tranquilidade. Pogba. Recebeu e já passou de volta. Ganhou a dividida. Bola com o francês Bernard. Ele olhou, pensou, olhou bem e passou a bola de graça para o adversário. Bola com o Walker. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Daí dá pra cruzar, hein? Perdeu a bola nessa dividida. Pogba. Pintou pressão pra cima do Pogba. Acho que é o jogo da vida do Danny Williams, Caio. Ele tem muito o que provar nessa final de Copa da Liga. Olha a chance pra passar à frente. Vai bater um escanteio o Manchester United. Cobrança do Mkhitaryan. Pogba! Pouco, quase pintou o gol de cabeça. Belo cabeceio, levou azar. Passou tirando tinta do travessão. Começa a andar de um lado para o outro. Fica inquieto o Mourinho ali na beira do gramado. Lamenta muito a chance perdida para passar à frente. Henderson. Lallana. Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. Sacou. Tabela bem feita. Desviou no jogador. Lateral por ali. Felipe Coutinho. Pegou a bola de volta. Walker. Olha o Liverpool indo pra cima. Olha o adversário. Mané! Olha o Mané pra guardar. A torcida prendeu a respiração, mas deu tudo certo dentro da área. Pogba. Bola com o Williams. Tentou o passe e errou feio. Estão cercando ele, hein? Pressionaram a saída de bola e deu nisso aí, hein? Chutão e bola recuperada. Aperta a marcação o Manchester United e fica com a bola. Pogba. O ataque do Manchester United vai fluindo bem. Não deu certo o passe do Pogba.
Henderson. Mané. E ele acabou desviando a bola. Escanteio. Foi uma bola que assustou muito o goleiro. A gente vai rever agora. Bateu o Henderson. E ele não deixou a bola passar. O cruzamento tinha endereço certo. Passe para o Felipe Coutinho. E ele acaba com a jogada e tira de lá. Mkhitaryan. Clássico regional ainda no comecinho aqui para vocês. Eu quero saber do Caio Ribeiro o que já deu para perceber de Liverpool e Manchester United. Gostei do começo do jogo, Thiago. Por enquanto não estou vendo ninguém se escondendo ou com medo da responsabilidade do clássico. O Manchester United vai chegando. A jogada tem tudo para ser boa. Chance para desempatar o jogo. Opa, não. Tiraram o doce da boca dele. Era uma ótima chance de gol, mas estava impedido. Klein. Lallana. Bola com a defesa agora. Pogba. Bola com o Bernard. Três de acréscimo. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Valência. Pogba. Bernard. Henderson, fim do primeiro tempo da decisão aqui em Moscou e a Copa do Mundo ainda não tem dono. Tá tudo igual no placar do intervalo. Tá faltando ousadia, Thiagão. De repente, tentar adiantar a marcação, pressionar o adversário. Aí você pula na frente do placar e tenta ser campeão. Tá valendo! Segundo tempo da decisão em andamento. Falta pouco pra gente saber quem leva a Carabao Cup desse ano, Thiagão. Pogba. Tá um monstro passando a bola hoje, não erra. Felipe Bernard. Mkhitaryan. Olha que boa chance. E tá lá dentro! Gol! Ele sai na frente na final da Copa. É hora de manter a cabeça no lugar, aproveitar que o momento é muito bom, a confiança está lá em cima e aumentar esse placar. Um tiro a queima-roupa aqui no videogame, não dá para errar, Caio. Não dava para perder, Thiagão. E ele também se movimentou muito bem antes da bola chegar. Toma a frente no placar o Manchester United. Henderson. Lallana. Mané. Vamos ver esse ataque do Liverpool. Chegou firme a defesa. Mkhitaryan. Bola com o francês Bernard. Paul Pogba. Williams, pegou só a bola, segue o jogo. Milner. Henderson, tinha um adversário ligadaço no meio do caminho, o passe não chegou. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Passe bem interceptado.
Boa oportunidade de contragolpe agora. E aí a zaga fica com ela. Carrick. 15 minutos jogados. Faltam 30. Pogba. E ele se manda pro ataque com a bola. Corte feito. Kahn. Sacou. O árbitro deixou o jogo correr. Observou muito bem a lei da vantagem ali. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Bem, o passe foi cortado no meio do caminho. Mané. Lallana. Mané. Pra fora. O time tá vindo pra cima, Caio. E já fazem por merecer o gol de empate, Thiagão. O jogador entra no segundo tempo com um time em vantagem. Vai ter tranquilidade pra jogar. Fellaini. É o Williams quem recebe. Fellaini. O ataque do Manchester United vai fluindo bem. Mkhitaryan. O jogo está parado. O árbitro confirma o impedimento. Pogba. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Cortado ali o passe no meio do caminho. Anderson. Recebe Garrett Walker. Cruzou para a confusão no meio da área. Bola com a defesa, mas o perigo não acabou. Pogba. Passe interceptado. O adversário leu bem a jogada. Garrett Walker conduz a bola rumo ao campo de ataque. Olha, melhor passar essa bola, hein? Tem gente chegando. Boa defesa, sem rebote. Apareceu muito bem a defesa. Lallana. James Milner. O empate está desenhado. Defesa incrível. Ele é ninja, Caio. E deve ter sido a última chance do jogo. O goleiro foi bem demais para pegar essa bola queima-roupa. Bola com o Bernard. Williams arranca em direção ao ataque. Dividida e a bola ficou livrinha ali. Ganhou na bola. Seria pênalti, hein? Todo mundo respira aliviado. Ele afastou o perigo. Tem jogador novo em campo para tentar confirmar a vitória. Felipe Bernard. Pogba. Perdeu a bola nessa dividida. Já estamos no minuto final do tempo regulamentar. O quarto árbitro indica 2 minutos de acréscimo. Foi por muito pouquinho a defesa. Olha o Mané pra guardar. E tá lá! Inacreditável! O jogo tá empatado nessa final de Copa. A pressão deu resultado. O time faltou no final. Impossível travar quem vai ficar com essa Copa. Que jogo sensacional, Caio Ribeiro, com gol de empate nos acréscimos. Vale a pena lutar até o final, Thiagão.
A pressão acabou dando resultado e o time buscou um resultado que já parecia impossível. Olha a cara de poucos amigos do Mourinho depois de sofrer o gol de empate. Ele não gostou nada. Pogba. Uma hora e meia de futebol, o jogo segue empatado, então vamos nós para a prorrogação. Começa o primeiro tempo da prorrogação e tem muita gente de perna bamba em campo já, hein? Blind. Recebe a bola Toro Galo. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Zagueirão chegou e disse aqui não. Ótima chance para ficar na frente. E o gol! Galo viu pro ataque e deixou dele. Ele saiu lá de trás para ajudar no ataque, mandou bem, surpreendeu o adversário. E mostrou muita qualidade na finalização. Não foi um gol que saiu por acaso, não. O Manchester United está na frente no placar. Henderson. Bola passada para o lado. James Milner. Mané. Ele mandou o cruzamento rasteiro. E a jogada tem tudo para ser boa. O time ganha o escanteio e não vai ter pressa nenhuma para cobrar. Cobrança do Mkhitaryan. Nem vou me empolgar aqui porque o perigo já passou. Mané. O adversário vai bem no corte e interrompe a jogada. Olha o Daniel Williams avançando com a bola. Ganha a dividida. E aí não deu em nada. Apenas em tiro de meta. É muito bonita a festa que vem das arquibancadas, Caio. Todo mundo muito feliz por aqui. E o time tem que corresponder, Thiagão. Um apoio desses não pode ficar sem resposta. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. E aí o passe foi cortado no meio do caminho. Vamos ter mais 2 minutos de jogo. Recebeu de volta. Como gira bem a bola esse time, Caio. E vamos caminhando agora para o segundo tempo da prorrogação. Todo mundo de língua de fora.
Começa a última parte desta maratona de 120 minutos. Mate. Devolveu a bola. O lance pode ser perigoso. Vamos ficar de olho. Vinaldo. Ele não está sozinho, não. Cruzou para a confusão. Ele olhou. Ninguém vai dar combate. Sensacional a bola enfiada. Tem que aproveitar. Ele perdeu. Eu já tinha me preparado para gritar o gol de empate. E eu achei que faltou um pouquinho de convicção para ele. Tinha que ter batido com mais confiança. Cortado ali o passe no meio do caminho. Fellaini. Luke Shaw. Daniel William. Olha o que ele está aprontando por ali. Foi pro gol. Rebate do goleiro. Cruzou a bola para trás. E graças ao goleiro ainda temos um jogo, como diria um grande amigo meu. Se a bola entrasse, acho que mataria o jogo. Thiago, foi muito bem o goleiro agora. Bateu curto, vem jogada ensaiada. Tá acabando a prorrogação, faltam 3 minutos. Vamos ver esse ataque do Liverpool. E aí ele cruzou pro goleiro. Passe interceptado. Milner! Olha o rebote do goleiro. Vamos jogar por mais 2 minutos aqui. Essa pode ser a última chance de empatar o jogo. Vamos ficar de olho. Ele recebe ajuda. Cruzamento buscando o primeiro. E aí, cruzou no colo do goleiro. Ficou fácil. É hora de comemorar, Caio. O time é o novo campeão da Copa da Liga da Inglaterra. Claro que não é o título mais importante da temporada na Inglaterra, Thiagão. Mas é um título. Para jogadores como Danny Williams, é muito importante. E agora chegou a hora de receber a taça, os jogadores mandando ali em direção ao pódio. Tratamento de título grande, hein? Fogo, papel picado. Muitas câmeras aí na nossa frente, mas você vê a taça por ali. Os jogadores vão ficando ali em volta. Pegam na taça, olham para ela. Sempre bom colocar uma conquista no currículo, independentemente do tamanho. Dá alegria para a torcida. E os jogadores ali se abraçam. Ficam em torno do troféu para bater uma foto, para colocar essa foto na história do time. A torcida ficou também para ver esse grande momento. Aí estão os campeões com a taça. E agora a gente vai ver uma cena muito bonita, porque os jogadores vão andando em direção à torcida. Vão mostrar a grande conquista para a torcida, quem realmente merece. É por eles, é para eles. Olha que linda imagem a gente assiste aqui. Jogadores e torcedores comemorando juntos a conquista. E aí os jogadores agora vão chegando ali no meio de campo para caprichar e tirar uma foto bonita com o título, Caio. Olha que bacana, Thiagão, todo mundo junto, todo mundo perfilado, dando aquele tapa no gel, todo mundo garantindo aquele sorriso na foto.
É isso! Você jogou bem, Williams. Hoje você mostrou que amadureceu. Valeu, chefe. Eu quero você no meu elenco sempre. Faltou sorte, hein, Walker? Vai me zoar? Não, mano. É só um jogo de futebol, né? É. Essa você ganhou. Parabéns.